maltinha, bem-vindos a mais um vídeo. Não sei se vocês se lembram, eu acho que sim. A semana passada eu estive na Amazónia, a convite da Google, e conheci um fotógrafo chamado Paulo Del Valle. Pesquisem no Instagram e vão perceber que ele é bastante conhecido no Brasil. Faz trabalhos muito giros e, além disso, ele deu-nos alguns workshops, dois para ser precisa, de fotografia, ou pequenas dicas de fotografia. Acima de tudo, como fotografar melhor com o telemóvel. Nós tivemos, vários influenciadores, eu de Portugal, a Areta de Espanha e alguns influenciadores também do Brasil. Nós tivemos então a convite da Google, foi-nos apresentado este modelo, este telemóvel, que é o telefone da Google, ainda tem aqui a imagem que eles nos puseram. Isto é a capinha, e ele é o Pixel 2XL, se não estou em erro. Mas isto não é para falar do telemóvel, apesar dele ser fantástico e tirar ótimas fotografias, é realmente para partilhar convosco, como eu prometi que iria fazer, algumas dicas do Paulo Del Valle para melhorarmos as nossas fotografias com o telemóvel. Uhul! São 5 dicas e eu vou passar já a explicá-las. Mas antes disso, por favor, subscreve o canal. Sim, eu dou tempo, vai lá, subscreve o canal e aciona o sininho para saberes que há vídeo novo no canal. Se tu não acionares o sininho, se não fizeres um like no vídeo, se não deixares um comentário, não vais ser avisado, apesar de subscreveres o canal, não vais ser avisado que há vídeos novos e vais perder muitas surpresas neste canal, ok, malta? Portanto, bora lá, aciona aí o sininho e vão-me fazer também muito mais feliz. Vamos começar então. Das primeiras dicas que o Paulo nos deu tem a ver com a luz. Toda a gente sabe que a fotografia tem tudo a ver com a luz, tirada ou não com o telemóvel. A luz é essencial para termos bonitas, boas, fantásticas fotografias. Portanto, primeira dica de todas, usa a luz a teu favor. E como é que isto é possível? É muito simples, vocês têm que procurar, se estiverem na rua ou em casa, sempre de onde é que vem a luz. Por exemplo, neste caso eu tenho uma janela aqui deste lado, aqui não tenho. Portanto, vocês conseguem perceber logo à partida que eu tenho muito mais luz deste lado da cara do que deste. Logo, se eu for tirar uma fotografia, uma selfie, aqui dentro de casa, vou abrir então aqui o meu telemóvel, já está, e vou virar-me para a luz para vocês verem a diferença. Aqui está. Uma foto com luz, virada para a luz, e uma foto virada para dentro. Mas acho que é fácil de perceber a diferença. Como vocês viram, a fotografia em que eu estou virada para a janela favorece muito mais o rosto, tira muito mais as marcas da cara, as olheiras, ilumina o rosto todo, enquanto se eu tirar de costas para a janela, tudo vai ficar mais marcado, as minhas rugas de expressão, olheiras, tudo isso vai ficar muito mais marcado e eu não vou ficar tão favorecida. Portanto, se tirarem fotografias dentro de casa, obviamente que devem tirá-las com a janela de frente para a vossa cara. Ou então, se tiverem uma luz artificial que seja boa, como eu estou a utilizar agora aqui à frente, podem utilizar a janela de lado só para fazer assim um pequeno recorte. Mas eu acho que é melhor se realmente usarem a luz de frente da janela. Isto em casa, na rua é exatamente a mesma coisa. Têm de ver onde é que está o sol e tirarem as fotografias de frente para o sol, de maneira que não estejam assim, não é? Mas aí já vamos, as horas em que devem tirar as fotografias. Mas devem tirá-las de frente para o sol e não de costas para ele, porque senão vão ficar uma silhueta só. Se quiserem ficar uma silhueta, também podem, mas quando são fotografias de rosto, então devem tirá-las viradas para o sol. Se tiverem um dia nublado e não virem o sol efetivamente, não tem mal. Olhem para as nuvens e percebam qual é a zona da nuvem que está mais clara. Se é da vossa direita, se é da vossa esquerda, e realmente virem-se para essa zona onde as nuvens estão mais claras, porque é aí que está o sol. Portanto, primeira dica, usem a luz a vosso favor. Segunda dica do Paulo tem a ver também com as horas do dia a que tiramos as fotografias. Isto era uma coisa que eu já sabia, porque faço realmente muitos catálogos e fotografo e às vezes perguntam, mas porquê é que tu vais fotografar às 4 da manhã? Porque às vezes o sol nasce às 5. Em alguns sítios. Então, aqui está a segunda dica do Paulo, que é tirarmos fotografias com o nascer do dia. É verdade, pessoal. Nada de tirar fotografias ao meio-dia ou à 1 da tarde em que o sol está aqui na vossa cabeça e vocês ficam com sombras das pestanas, do nariz, do queixo, de tudo, e não conseguem abrir os olhos, estão a tirar fotos assim, todos coisas, todos franzidos. Não.
tirem fotos. Se forem de viagem, então aproveitem. Eu sei que é um bocadinho chato, se calhar ter que acordar antes do sol nascer, mas aproveitem, façam isso um dia, vão ter fotografias lindas para as férias inteiras. Portanto, vejam que horas é que nasce o sol no sítio onde vocês estão, vejam também onde é que ele nasce, ou seja, se é perto do sítio onde vocês estão a dormir, se é longe, têm que ir de carro, se for numa ilha, de que lado da ilha é que nasce o sol, vejam isso e aproveitem para tirar fotografias com o nascer do dia. Primeiro, a luz é maravilhosa, mesmo, é maravilhosa, é super suave e ao mesmo tempo super iluminada, portanto todas as fotografias vão ficar lindas de certeza. Segundo, não há praticamente ninguém na rua, portanto aquela foto extraordinária que vocês viram num catálogo ou no Instagram de algum Instagrammer de viagens foi sempre sem ninguém, não é? Num sítio super badalado, mas sem ninguém, foi possivelmente tirada de madrugada, em que as pessoas estão todas a dormir e vocês vão lá tirar a vossa foto maravilhosa. Também a luz do final do dia também é ótima, que eles chamam de Golden Hour, claro que é maravilhosa, mas aí tem a questão de, provavelmente, num sítio mais badalado, já estar cheio de gente. Portanto, conseguem uma luz mais ou menos parecida de madrugada, mas claro, se conseguirem tirar fotografias ao pôr do sol, sim, merece muito a pena, porque aquele amarelo, não é? Aquele gold que fica na fotografia é realmente maravilhoso e nós ficamos com um ar super saudável. E fotografias lindas. Portanto, segunda dica do Paulo tinha a ver exatamente com as horas a que tiramos as fotografias. Terceira dica tem a ver com um modo que agora está muito na berra nos telemóveis, que é o modo retrato. Se o teu telefone não tem este modo, não faz mal, não desesperes, podes fazer a mesma coisa com uma máquina fotográfica ou então quando comprares um telemóvel novo vais conseguir utilizar. O Instagram já tem o modo retrato no Insta Stories, portanto tenta dar uma olhadela e ver como é que funciona. Eu vou explicar-te aqui com este telefonezinho que tem o modo retrato. O meu Samsung é o S9, não tem o modo retrato, não sei se o Plus se tem o modo retrato ou não, vejam isto. Este da Google já tem e há alguns iPhones que também já têm. Acho que o Huawei também já tem o modo retrato, portanto vejam isso. Mas para vos explicar aqui mais facilmente, vou pôr a gravar outra vez. Tentar que vocês vejam, eu venho aqui, câmera lenta, retrato. O modo retrato o que é que faz? Ele foca a nossa cara, delimita aqui uma silhueta, a nossa cara, o nosso corpo e desfoca o fundo como uma máquina fotográfica profissional. Então, se eu fizer assim, clicar na minha cara, ele desfoca um bocadinho o fundo. Quanto mais longe vocês estiverem do fundo, mais ele vai desfocar. É uma das dicas para o modo retrato. Quanto mais próximo o telefone estiver de vocês e mais longe estiver do fundo, mais desfocado ele fica. Agora, a ver se eu consigo. Vou tirar aqui uma fotografia para vocês verem. Virar aqui para a luz. E aqui está ela. Ora, aí está. Conseguem perceber? Está tudo desfocado à minha volta e está tudo focadinho na minha cara. Que foto bela, eu sei, mas pronto, enfim, fica assim. Isto é o efeito do modo retrato que vocês devem usar e abusar nos vossos telemóveis e nas vossas máquinas fotográficas. Nas máquinas fotográficas tem a ver com a lente. Algumas lentes dão para fazer este desfoque atrás, outras não. Portanto, é uma das outras dicas do Paulo é usarem o modo retrato neste sistema assim. E vai potenciar ainda a vossa fotografia se utilizarem as outras duas dicas que eu dei anteriormente. A quinta dica do Paulo tem a ver com três letrinhas que estão presentes no modo de fotografia que vocês conseguem encontrar de certeza nos vossos telefones. E estas letras são HDR do telemóvel. E em cima, aqui em cima, têm três letrinhas que são HDR. Neste caso aparece-me de HDR mais desativado, HDR mais ativado, HDR mais melhorado. Mas nos telefones normalmente só vem escrito HDR. HDR é uma sigla para High Dynamic Range, que em bom português significa alcance dinâmico. Basicamente é isto. E o que é este alcance dinâmico? Ou seja, ele consegue
em condições de muita luz ou de pouca luz, consegue tirar o melhor proveito da fotografia. Portanto, vocês devem ativar este modo de HDR em alguns momentos e o ideal é irem testando para perceberem, mas geralmente funciona muito bem com pouca luz e com muita luz para não ficar a fotografia completamente estourada e não ficar completamente às escuras. Portanto, ele vai pegar na melhor luz, na melhor sombra, no melhor foco e vai juntar tudo e dar-vos a melhor fotografia. Em alguns casos, quando este HDR está muito exagerado, pode dar o efeito Photoshop na vossa foto. Se vocês quiserem esse efeito, boa. Se não quiserem esse efeito, vão gerindo e vão perceber qual é a melhor altura para utilizar o HDR, mas ele não é um bicho papão, ele está ali, vocês podem utilizá-lo e só vai melhorar as vossas fotografias. Portanto, acabamos assim. Este é o vídeo com 5 dicas para tu melhorares as tuas fotografias e selfies com o telemóvel. Espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem o vosso like, subscrevam o canal e não percam, porque o próximo vídeo está aí à vossa espera. Um beijinho muito grande, até logo!